Já de volta do nosso comercial. Então vamos conversar com essa mulher que está mexendo com a minha vida, né? Com a minha beleza. Tudo bem contigo? Tudo bem, Tamires. E com você também? Tô. Tá passando. Quando a gente encontra no consultório, chega uma e fala assim, ai, eu tô me recuperando. Eu falo assim, eu também tô. Me assim, isso aí é a dorzinha da beleza, né? Mas a gente fica bem. Porque eu sempre tive muito medo, eu não sou contra a nada, sério. Eu só tenho um pouquinho de receio com cirurgia plástica. E vou falar até para vocês por quê, por que que eu tenho. Porque geralmente uma cirurgia plástica, anestesia geral, né? E eu não posso. Então, eu aproveito tudo que há de novidade no mercado a respeito da estética. E por isso que a doutora Priscila está cuidando de mim de uma forma mais assim, simples e que me deixa bem natural, né? Bem natural mesmo. Eu vou falar assim, é um reposicionamento da minha pele, reposicionar a minha pele. É erguer um pouquinho o meu rosto, cuidar um pouquinho do pescoço, do meu papinho que eu nunca gostei. Então ainda, né, estou inchadinha, mas logo ficarei bem. Então é um método bem natural mesmo que eu estou amando. E se você falar assim, você recomenda? Com certeza, 100%. Tudo bom? Eu estou bem, graças a Deus, Tamires. Doutora, nós estávamos até conversando, eu falei para você que eu estava comentando, pensando esses dias, sobre o nosso, nossa cabeça, o osso, por causa do rosto, eu pensei nisso. Uhum. Por que que às vezes a flacidez vem tão rápido para o nosso rosto? É o que a gente percebe mais rápido, porque nós estamos sempre na frente do espelho, né? É, Tamires, é assim, são vários fatores, né? Tem o fator genética, da pele em si mesmo, da pessoa enrugar, mas o grande vilão, assim, até o jeito da gente tentar contornar para ajudar essa parte de beleza, né? Para a gente deixar a pessoa rejuvenescida, com melhor, é o quê? Porque a gente perde estrutura óssea. Então, a gente pensa assim, ah, é pele que está sobrando, ah, eu só... Não, é um conjunto. A gente vai tratar a essa pele, que a gente vai perdendo o tal do colágeno, né? Fibrina, elastina, que a gente perde essa estrutura, essas propriedades que deixam uma pele mais firme. Porém, a gente tem a remodelação óssea, que daí, isso daí, infelizmente, não tem como parar, né? A gente tem como suplementar para tomar cálcio, enfim, mas é algo natural do organismo. A gente remodela o corpo inteiro, osseamente falando, né? Mas o osso não dá. A gente faz a pele daí. Daí a gente tem os procedimentos que vêm dar um suporte. Tanto você, a gente fez primeiro a aplicação do IPRF, que a gente fez o quê? A gente ajudou sua pele a formar colágeno, a voltar a formar fibrina, ter uma pele mais firme. E daí a gente fez o quê? A gente fez o lift para reposicionar esses tecidos e te dar um ar mais jovial. Fala um pouquinho como que você fez a respeito do colágeno. Do colágeno, tá. O IPRF, a gente tira o sangue do paciente, leva para uma centrífuga, que é uma máquina que ele separa, assim, popularmente falando, né? É a parte amarela da parte vermelha. Isso. Do sangue. Essa parte amarela são células ricas em estímulo de colágeno, elastina, fibrina, que são as propriedades que tem nessa pele, que tem uma pele mais firme. Elas formam essas malhas, né? Essa pele mais segura, mais firme mesmo, né? E viscosa, né? Enfim. Então, a gente pega do próprio paciente sem nenhum aditivo, que é esse material, e aplica na pele do paciente para estimular, quando essa pele for renovada, ela vir renovada com colágeno, com fibrina e elastina. A gente vai dando um boom, aplicando ali o estímulo para essa pele vir renovada de uma melhor forma, de mais estruturada. Quando as pessoas falam assim, Tamir, você está tão diferente. Daí eu falei assim, ah, foi colocado fio assim, né? Sim. Dá uma explicadinha, né? Que a gente, cada um no seu quadrado. Daí já falo, você fez o PDO?
Eu não fiz o fio PDO, né? Não é o fio. O fio PDO, ele serve para estímulo de colágeno. Uhum. Lá, quando veio, falou-se de tracionamento, a gente faz um certo tracionamento com ele, porém o efeito dele de lift não é duradouro, como nada é também. Porém, o efeito, a gente usa o fio de PDO para estimular colágeno naquele local, a gente traciona até algum tecido, mas ele não tem o poder de sustentação, diferente dessa técnica ele do lift. Ele não tem força de aguentar a sua pele, o peso da sua pele. Isso. Aí o lift temporal, ou de sobrancelha, ou cervical, a gente vai ancorar numa estrutura óssea, né, para que ele fique, a sua pele fique ancorada, reposicionada. Agora, vamos explicar direitinho para o pessoal de casa, uhum, como que esse processo é feito, que é o lift de temporal, uhum, que muitas pessoas fazem confusão, né? É. Quando eu fiz agora essa parte da papadinha, muita gente falou assim, ah, você fez o lift de papada? É, o lift cervical. Que é o cervical, não é aquele lift... É porque existe a plastimoplastia, que é o quê? A gente vai... É um procedimento que a gente vai amarrar o músculo de pescoço, né? Vamos dizer assim. E alguns pacientes que a gente faz é a remoção desse tecido. Mas não é o seu caso. E em conjunto a gente faz a lipo de papada também, que não foi feito em você isso. Isso. Agora, como que é colocado o fio? Fica se perguntando. É. Ué, se não é cirurgia, como é que colocou o fio? Você coloca fio daqui e vai até aqui no couro cabeludo? Não é cirúrgico porque a gente não faz acesso cirúrgico. A gente não passa o bisturi e abre. Não tem corte. Não tem corte. Tem furinho. A gente faz um pertuito, que a gente chama. É uma onde a gente vai colocar o instrumental para fazer essa passagem de fios. Então, a gente vai passar o fio no tecido... Né, vai fazer a ancoragem dele e vai tracionar esse fio. Então a gente faz uma amarração. Essa é a técnica. Todos os cuidados. Tem cuidados, Tamires. Porque como a gente faz um tracionamento, um reposicionamento de pele, a gente busca o SMAS, que a gente chama, né? É uma estrutura que fica ancorada um pouco da gordura da pele. Então a gente traz essa estrutura, sim, reposiciona. Sim, porque nós temos muita gordura. Aí ela vai trazer a pele junto. Então a gente vai reposicionar. Como não é nada cirúrgico, eu não vou remover pele, que eu vou estar tirando aquele excesso, ela vai remodelar de uma forma natural. Então, se eu fizer exercício físico, se eu não cuidar, a gente perde esse tracionamento de pele. Muita gente fala assim que costurar gordura não dói. Dói? Não, a gordura não. A gordura não dói. Ai, aí o que dói é o furinho. É o furinho. E tudo é feito com agulha. É um instrumental. Uma cânula que leva o fio. É uma cânula que não tem... A agulha, ela tem propriedade de corte na ponta. Esse instrumental, ele não tem a propriedade de corte. Ele só faz... Por isso que faz a passagem só do fio. Ele não tem o poder, porque a agulha, ela tem um bisel, né? Se você introduzir a agulha, você sai rasgando o tecido por dentro. E não é assim a técnica. É um instrumental que ele não tem a ponta ativa, que a gente faz a passagem desse fio sem estar estragando as estruturas internas. Verdade. Bom, eu fiz uma primeira parte, sim, né? Aliás, eu fiz, foi feito por aqui também. Uhum. E depois, quando melhorou, acho que deu o quê? Uns 40 45 dias? 45 dias, eu acho. Daí você falou, não, nós vamos ter que fazer por isso aqui também. A gente daí deu um reforço. Daí você fez um reforço. Uhum. Primeiro tem que esperar cicatrizar tudo para depois ver mais ou menos aonde que vai precisar fazer um retoque, vamos falar assim? Sim, Tamires, a gente faz lá a técnica, né? A gente, no seu caso, eu não fiz o lift de sobrancelha, de cauda de sobrancelha, a gente fez o lift temporal, que elevou também a sua sobrancelha. Eu não precisei ou não, você... Você não precisou. Tem pessoas que têm o olhar bem caído, a sobrancelha caída, e a gente consegue elevar essa sobrancelha. No seu caso, a sua sobrancelha está bem posicionada. Então, se eu erguesse, ia ficar muito estranho. Então, a gente fez só o lift temporal mesmo, né? E quando tem de sobrancelha da cauda, a gente também eleva. E daí, a gente faz também o cervical... Porém, a gente tem um limite que a gente traciona esse tecido.
Depois, às vezes, esse tecido ele remodela e a gente quer um melhor reposicionamento. A gente faz um retoque. Tipo assim, dá para puxar um pouquinho mais. Uhum. E deixar melhor. E deixar melhor. Porque não dá para puxar, né? Às vezes não tem aquele tracionamento todo que a gente queria naquele momento. Ou às vezes não ficou da forma que a gente gostaria. Verdade. Agora, a toxina botulínica se torna um produto necessário para que eu continue tendo os benefícios desse lift? Sim, Tamires, assim, ó, é um conjunto. Tem pessoas que não é o seu caso, a gente também utiliza os preenchedores para ajudar nessa técnica, para a gente ter uma técnica mais duradoura. Sim. Né? Porque ela tem, como qualquer técnica, ela tem um limite de como se diz, de abranger para te beneficiar. Sim. Então a gente utiliza de outras técnicas para ajudar esse efeito melhor, porque não existe milagre, né? É um benefício a mais para a técnica. A toxina, ela serve como a gente... Primeiro que a toxina é vida, né? A gente, uma vez que aplica, nunca mais quer parar de aplicar. Sim, te deixa bem melhor. E ela, na técnica em si, pelo fato de relaxar a musculatura frontal, lateral de rosto, né? O franzir, a técnica, você não fica tracionando. Então, você tem um reposicionamento mais duradouro dessa pele. É porque... Mas todo caso tem um caso. Tem pessoas que não precisam colocar toxina porque não tem indicação para toxina. Não tem força muscular que precisa ser paralisada. E não tem por que ela aplicar toxina. Então, cada indivíduo a gente analisa de uma forma. Não é regra. Não é regra. Não. Tem diferença de uma pessoa para outra Sim. pessoa, lógico. Sim. E tem pessoas que têm a testa bem enrugadinha, né? Uhum. E tem aquelas que alisa. Eu até uma vez um doutor perguntou para mim se eu já tinha feito cirurgia plástica, né? Na uhum. testa, porque ele acha que a minha testa é lisinha. Mas eu nunca fiz, não. Fez, eu, não. Não. Eu estou só nesses métodos, assim, né? Então, Sim. eu... A toxina botulínica eu já apliquei várias vezes, onde que deixa. Hoje uhum. estou sem, para falar a verdade. Mas que dá uma segurança, que te deixa com o olhar mais aberto, que te deixa mais, né, acho que mais ativa. Mas quando a gente fez a técnica, você estava. Eu já estava. Aí agora, daqui a um tempo, a gente vai retocar daí. Exatamente. Toxina. Quando uhum. a gente fez, há quase 60 dias atrás, Isso. eu estava. Isso. Então hoje já está franzindo. Está voltando já. Mas isso faz parte. Agora, todo este processo que você fez do lift de temporal, quais são os cuidados que nós devemos ter? Eu chego lá na clínica e falo assim, ó, eu quero fazer isso. Uhum. É que nem esses dias eu estava lá, depois nós vamos falar do laser também, que é muito importante, e chegou uma senhora, uma jovem senhora lá para fazer uma toxina e acabou fazendo o lift. Isso. Né? O resultado é bom, é muito bom, eu gosto. Não tem uma preparação, tem que fazer exames, a pessoa não pode ser cardíaca, a pessoa não pode ser diabética. Como que é todo esse processo? Tamires, assim, ó, a questão, como ela não é uma cirurgia, então, assim, lógico que a gente não vai fazer o procedimento numa pessoa descompensada. Uma pessoa que está descompensada Sim. do diabetes. Ela não vai ter uma cicatrização legal. Então, não tem o porquê a gente fazer esse procedimento Porque antes querendo de ou não querendo, fica os furinhos. Isso. Mas a gente... E a cicatrização dela não é legal. Ela vai... O roxo vai demorar, pode vir a infeccionar. Então, a gente... Quando o paciente é descompensado, nem cirurgia odontológica a gente faz. Vamos dizer assim. Porque primeiro a gente pede para essa paciente se reabilitar, estar no patamar para a gente estar no equilíbrio para a gente tratar esse paciente. Sim. O preparo que a gente vê é assim, pessoas que têm a força muscular muito forte, primeiro a gente prepara esse paciente com a toxina. E depois de 14, 15 dias a gente pode fazer o lift. A toxina, então, daí no caso faz antes. Faz antes. Uhum. Para essa pessoa ter o relaxamento dessa musculatura para a gente conseguir tracionar esse tecido. Entendi. Melhor. E o preparo seria esse. Agora, a pessoa, vamos dizer assim, lavar o cabelo, né? Porque fica uns dias sem...
A gente só fica perguntando para ela, dá para lavar o cabelo hoje? Então seria... A vontade, fica embaixo do chuveiro. Seria mais assim, mas o cuidado de exames, né? Da gente, só se a pessoa, só se o paciente traz para nós que ele tem algum problema, que a gente pergunta na anamnese, se ele tem algum problema que vai interferir diretamente na cicatrização. Porque não é uma cirurgia, então eu não vou ter aberto, campo aberto ali, que pode dar algum problema a mais a esse paciente. Mas o paciente, quando ele é descompensado, ele acaba falando, né? A gente faz a anamnese, a gente primeiro leva ele para fazer esse tratamento para depois estar atendendo ele, primeiro a saúde e depois a beleza. Sempre. Essa preocupação sempre tem que ter, né? Uhum. A partir de que idade dá para começar a fazer esse procedimento? Tamires, olha, como a gente tem visto, a questão da idade é muito relativo. Tem jovens, mulheres jovens, homens jovens, que comparado a seniors, vamos dizer assim, sim, às vezes têm uma pele mais envelhecida do que eles. Sim, isso é verdade. Então, seria mais a questão de necessidade mesmo de ver se essa pele não tem uma estruturação, de como está essa pessoa. E a beleza, naturalmente também, bem natural, né? Não fica aquela... Muitas pessoas, às vezes, a gente acompanha os artistas um pouquinho... A cirurgia plástica transforma a pessoa, né? Uhum. Então, às vezes eles pedem isso. Ah, eu quero isso, eu quero fazer isso. Tem certos graus de flacidez que é só cirúrgico. Tem limite de tudo, né? É. E tem limite também, uhum, né? Então, tem que cuidar muito. Mas eu vou fazer mais uma pergunta para a Pri e depois nós vamos chamar o comercial. Depois nós vamos continuar aí no bate-papo com ela. A respeito de idade que eu te perguntei, a pessoa que já está assim bem envelhecida, mas não por idade, sim, como você falou. Vamos imaginar 60 anos, uhum, né? Mas ela está com a pele bem envelhecida, a pele bem trincada, vamos falar assim, uhum, bem marcada. É recomendado para uma pessoa assim também? Sim, Tamires. A trinca acontece por falta de colágeno. Sim, né? E água também. A marca de expressão todos nós temos, mas o indivíduo que tem uma pele bem estruturada, ele vai fazer a trinca, vai fazer a marca e vai voltar. Quando a gente vai envelhecendo, se não cuidado, a gente faz a marca e a marca fica e junta com a flacidez. Então, sim, é recomendado porque a gente vai dar um ar jovial, porque a gente vai esticar mesmo essa pele que está mais enrugadinha. Mas é uma pele sedosa. Sim. É uma pele enrugadinha, mas está sedosa. Sim. A gente consegue melhorar bastante, Tamires. Bastante. Ficaram contentes, né? Eu também fico. Eu vou para o comercial e volto já já com a doutora Priscila Vieira. Já de volta do nosso comercial, para você que está aí chegando agora, nós estamos com a doutora Priscila Vieira, estamos falando sobre o lift detemporal não cirúrgico e é muito gostoso poder falar de tudo isso, né? E a doutora Priscila Vieira, ela, o CRO dela, eu vou passar para vocês, Paraná, 22.838, harmonização e cirurgia orofacial, especialista em implantodontia e ortodontia, tá bom? Então, ela faz tudo isso, ela tem um currículo maravilhoso, invejável. Nós vamos continuar falando a respeito desse lift detemporal. Os homens procuram muito você para fazer também ou mais as mulheres? Os homens são mais medrosos, mas tem. O homem tem medo de injeção, você quer o quê? Imagina de buraquinho. É que ele se preocupa com outras... Agora tá mudando, né? Os homens têm se preocupado bastante com essa questão do enrugar, né? Sim. Mas eles se preocupam mais com cabelo, outros incômodos. É, se ficar... Mas tem. A gente tem uma geração que tá vindo com tudo. Homem se cuidando, não querendo, né? Se prevenindo para não envelhecer de uma forma... Sim, natural, uhum, né? Eu também. Eu quero envelhecer natural, mas bem cuidadinho. Principalmente com o lift detemporal, principalmente. Tem muitas técnicas bem naturais que você pode estar utilizando. Como, sim, esse lift detemporal, por exemplo, que é centralizar a tua pele, é colocar ela no lugar de novo.
E quanto tempo dura? Se eu cuidar direitinho também, é claro, com a toxina botulínica. Porque se eu não cuidar bem com ela, é lógico que vai cair. Conforme vai passando, nós estamos envelhecendo. Isso. Eu não vou rejuvenescer, eu estou envelhecendo. Né? Tamires, esse negócio de tempo, agora até saiu uma reportagem recente de uma mulher que ela fez uma ressonância e apareceu o preenchedor de 4 anos atrás, de 4 anos. E a gente tem na literatura que o preenchedor, ele é de um ano e meio, de 8 meses a 1 ano e meio. Então ela tem preenchedor no rosto de 4 anos. Então veio-se por terra aquilo que a gente achava que era só esse período. A questão da duração, eu também não gosto de limitar. Vamos dizer assim, no estudo demonstra aí uma média de 2 anos, né, para perder, como você perder aquele efeito. Porém, se a pessoa tem o cuidado, se a pessoa faz a manutenção dessa pele, ela vai ter o procedimento mais duradouro. Não é algo assim que, nossa, acabou o efeito e vai cair. Não existe esse acabou o efeito, porque a gente reposicionou e vai ficar reposicionado. E o que vai acontecer é que a gente envelhece, conforme a gente vai envelhecendo. Então, isso daí é muito particular de cada paciente. Sim, depende de pessoa para pessoa, como nós falamos antes. Isso. Né? E agora, eu não sei se isso procede, mas diz que quem aplica toxina botulínica, vamos falar dela, porque faz parte desse tratamento, se vai para a academia, diz que se dura 4 meses, daí vai durar 2 meses e meio. Porque você levanta peso, você trabalhar com muito peso, diz que ela não dura muito, é verdade? Tamires, os estudos mostram que pacientes que têm um metabolismo acelerado, então assim, não precisa só ser o paciente que vai em academia, pessoas que têm um metabolismo acelerado, ele vai degradar essa toxina e vai mais ter rápido. Mais rápido, a gente vai ter a durabilidade dela menor. Então não é só quem vai, é quem tem um metabolismo mais acelerado. Eu vejo assim que o meu dura de 5 a 6 meses mais ou menos. Eu tenho paciente que às vezes dura 6, 7, porque não tem atividade muscular muito forte. Verdade, mas você cuidando a toxina botulínica com esse tratamento, com esse procedimento, você fica bonito por muito tempo. Fica assim. Né? Bem bacana mesmo. Agora, eu estou ainda em recuperação, lógico. Eu estou fazendo laser terapia com a doutora lá na clínica. Ela tem. Ela vai já explicar para vocês por que que eu faço. Porque tanto na cicatrização, mas o laser terapia dá para fazer muitas outras coisas, né? Sim. O laser terapia, ele ajuda também para manutenção desse procedimento ou não? Tamires, sim. O laser a gente tem empregado dentro do consultório em várias áreas. Vocês podem procurar lá, gente, ILIB, né? Tem o ILIB e tem o direto, né, pontual, que são as ponteiras que a gente faz, local. Ela faz as duas situações em mim. Sim. Pode procurar ali, gente, é bem interessante a matéria. A gente usa desde até, eu nunca precisei utilizar, mas às vezes na força de um tracionamento de um aparelho, quando o paciente sai com dor, a gente consegue fazer o laser local para ajudar nessa dor, nessa cicatrização. Quanto a gente usa parte cirúrgica, parte e agora empregado na parte da estética. Então, o laser, a gente pode trabalhar ele de várias formas. Mas os mais comuns, vamos dizer, o laser vermelho, o laser infravermelho, o âmbar e o azul. Cada um vai empregar de uma forma diferente. No seu caso, a gente está trabalhando o vermelho e o infravermelho. Tanto local quanto na pulseira ILIB. Porque o vermelho a gente vai fazer o quê? Uma oxigenação, uma nutrição, uma renovação celular melhor. No vermelho. No local? No local e no pulso, que é na artéria radial, que é onde a gente posiciona a pulseira. Tem outros locais que a gente estimula também, mas no seu caso a gente está fazendo na artéria radial. E o infravermelho, ele vai ajudar na recuperação muscular, na recuperação tecidual.
mais profundamente. Sim. Então, a gente trabalha em conjunto os dois. Que ótimo. E na estética, não só para recuperação, que é no seu caso que a gente está utilizando, para uma cicatrização melhor, uma recuperação muscular melhor, a gente utiliza na estética para fazer com que esse tecido também tenha uma renovação celular melhor, né? Então, a gente vai estimular esse tecido. Aí tem várias técnicas dentro do laser que a gente utiliza. Tem ponteiras de fibra ótica, pontual, junto com... A gente faz clareamento da pele, utiliza. Então, assim, é uma gama de inserção desse laser. A gente pode trabalhar... Não, na área da estética ele está com tudo, né? Está com tudo. Gente, é espetacular. Então, por isso que a minha cicatrização foi rápida, né? O roxo, você viu que não deu uma semana e já não tinha mais. O roxo, ela nem deixou aparecer. Ela já deu um jeito nele no caminho. Ele estava pensando em vir, ela já deu jeito. Já assumiu. Porque vem o roxo, depois fica esverdeado, né? Isso tudo acontece. Agora, o que aconteceu, o agravante que aconteceu comigo, foi o micropore. Alergia, né, Tamires? Me deu alergia, gente, me deu alergia. Eu estava em viagem. Ia pegar fogo. Eu estava em viagem, eu fiz foto para ela, tudo, mandei para ela, volta já que tenho que tratar disso. É. E logo também, dois dias, já estava... Nossa, eu estava conversando com pessoas, diz que o micropore pode deixar a pessoa assim, de arrancar o couro mesmo, né? Sim. Diz que é bem grave. Sim, eu também tenho alergia. Por isso que eu, quando você me mandou a foto que eu vi o seu rosto avermelhado e o colo não, eu falei, não, é alergia do micropore. Eu também tenho. Você também tem? Tenho. Meu pós-cirúrgico, eu mal consegui. Mas sabe que eu me culpo disso? Eu me culpo. Por quê? Porque como eu estava com bastante, né? Uhum. Não era só nos pontinhos. Sim. Eu estava com tudo aqui. Você pegou de fora a fora. Eu acho que eu fiz muito gelo. Eu acho que você sensibilizou mais a pele. Foi isso que aconteceu. Uhum. Por isso que eu falo que eu fui culpada, porque ela não falou pra mim fazer gelo. Só um pouquinho, né? Desobediente dá nisso, né? Mas enfim, então foi isso que aconteceu. Então fiquei bem feinha aqui assim. Mas logo também, eu cheguei numa sexta-feira à noite, sábado de manhã você já estava me atendendo. Sim. Ela é uma doutora bem dedicada, viu? Precisou dela estar pronta para atender de noite, de dia, sábado, domingo. Ela te atende. Então por isso que eu estou tendo uma recuperação mais rápida. Eu observei também com o laser que você fez. Tudo melhorou em mim. Porque daí a gente, o local, a gente está tratando dessa estrutura que a gente mexeu. A cicatrização, tudo. O ILIB, a gente está beneficiando seu corpo por inteiro, porque essa radiação, ela está indo para a tua corrente sanguínea e ela vai ter a passagem no seu corpo, no seu organismo. E não é só no momento que está com essa pulseira, isso daí vai perdurar por um tempo. Então, não é algo assim, poxa, eu fiz agora, ai meu Deus, então eu vou querer fazer todo dia, toda hora para ficar bem? Não, porque isso daí ele vai ficar por tempos. Então, assim, é um estímulo que ele tem perdura. O tempo de ação no teu organismo. Isso, não é só no momento não, que não aplica. É só no momento que aplica, fez e saiu dali e já acabou tudo. Não, é algo que vai perdurar, que vai te ajudar. Em geral, por isso que eu coloco pra gente ter uma ajuda extra, né, verdade, do teu organismo. Verdade. Enquanto tempo a gente pode fazer? Todo dia, um dia sim, dia não, 15 no dias? No seu caso, a gente tá fazendo o protocolo de recuperação, que é a parte. Agora, quando a gente tem o paciente para tratar disso daí, aí vai depender do que ele precisa, né? Igual o paciente que a gente faz implante. Então, no processo do implante, ele pode estar com o ILIB. Enquanto eu estou fazendo o implante, ele está com o ILIB. Terminei de fazer o implante, a hora que eu perfurei ele o osso... Ele pode ficar o tempo todo, fica aqui. Então. A hora que eu perfurei o osso, eu posso colocar ele lá na loja óssea, onde eu fiz esse acesso, para ajudar na cicatrização. Depois que eu instalar o implante, eu posso colocar o laser de novo. Então, ele vai ajudar na recuperação. Muito, ele ajuda muito na recuperação tecidual. Dor. Na dor também. Pacientes que chegam com dores, a gente aplica localmente, ele ajuda a diminuir essa questão da dor. Olha que bacana, gente. Então,
São coisas... Dor de articulação, de ATM, enfim, a gente consegue empregar o leque em várias situações, Tamires. Homens, esse não dói. Esse não dói, tá na ponteira. É verdade, esse não dói. Depois no pulso, fica ali 30 minutos relaxando, você pode até dormir na cadeira, sem problema nenhum. Né? Depois toma um cafezinho. Ah, tem o café da Tere. O famoso café da Tere. Tere, um beijo pra você. Ela e a Lê, né, a Letícia, que são as tuas assessoras lá. São. E são umas gracinhas. Nossa, muito atenciosas. É muito bom estar lá com eles. Muito bom mesmo. É, agora, vamos falar das pessoas que quiserem procurar a doutora Priscila para fazer esse procedimento, que estão bem curiosos. Gente, olha, eu estou ainda em recuperação. Eu estou aqui falando com vocês, mas ainda dói um pouquinho aqui tudo, tá? Dói um pouquinho, mas... Vocês podem observar que eu estou bem. O que que me incomodava? O que que me incomodava? Flacidez do pescoço e o meu papinho. Uma vez eu fui conversar com o doutor Tiago Iria, na entrevista eu falei com ele, ah, doutor, eu queria acabar com isso aqui. Sempre me incomodou. Mas eu nunca tive coragem. E daí esse processo que eu acho super natural e te deixa bem natural mesmo, né? Vale a pena fazer. Vale a pena fazer, eu gostei muito, eu recomendo, e é um procedimento que eu falo assim que não vai estourar seu bolso, de jeito nenhum, tá? De jeito nenhum. Então, se você quer fazer só aqui, você vai fazer, se só levanta aqui, se é só papadinho, tudo tem um jeito. É só conversar com a doutora Priscila, marcar um horário lá com a Tere, e você faz e você vai ficar sabendo como que é todo esse procedimento natural e maravilhoso. Muito bonito e lindo mesmo esse trabalho da doutora Priscila. Esse tempo atrás eu vi o depoimento de uma pessoa que eu já tinha feito a primeira etapa, mas eu não concordei com o que ela falou. Sério mesmo. Talvez o profissional que ela encontrou pela frente dela não foi aquele profissional, vamos falar assim, igual a doutora Priscila. Então, ela reclamou muito dos pontos ficar para fora, que nem chifrinho e que não sei o quê. Eu achei um absurdo, tanto que eu comentei com a doutora Priscila, não foi? Mas você não ficou com chifre. Eu não fiquei com chifre. Ela falou que ela ficou aleijada aqui, que ela estava cobrindo com o cabelo. Ela falando e fazendo assim, ó. Gente, eu achei assim, e elogiando a profissional, né? Então, ela não gostou da profissional. Ficou meio estranho, né? Ficou meio estranho o negócio, né? Ela ganhou, ela foi presenteada, a filha presenteou ela com esse procedimento, mas eu posso falar ao contrário do que ela falou. Gostei muito, a recuperação é delicada, tem que se afastar do trabalho, sim, eu acho, por uns 10, 15 dias, né? É, dependendo do tipo de trabalho, tem que sim, entende? No meu caso, é. 30 dias. Uma férias. Ela dá risada, porque a gente está querendo dormir mesmo, né? Coloca o sono em dia também. Sono em dia, a beleza está em ordem. Mas eu gostaria que você desse o endereço da clínica. Né? Pode repetir teu CRO, por favor, porque faz parte. E o telefone. Então tá. O meu CRO é do Paraná, né? 22838. Eu sou cirurgiã dentista, trabalho com clínico geral, harmonização orofacial e cirurgias, né? E também sou especialista em implantodontia e ortodontia. O meu consultório fica na Rua Cambé, 4340, próximo à Unipar. Fica na lateral da Unipar, ali perto da Casa dos Freis, ali da Matriz São Francisco. Bem fácil de encontrar. Isso. E o meu telefone de contato é o 449-9975-7795. A Terezinha ou a Letícia marca a avaliação para a gente conversar e explicar sobre a técnica. Enfim, estou à disposição também. Muito obrigada. Obrigada também. Que Jesus te abençoe. Amém, você também. E até uma próxima. Vamos ver qual assunto vamos trazer numa próxima. vamos. Enquanto isso, eu vou me recuperando e ela vai continuar cuidando aí com laser terapia. Já você... Tá, 100%. Com certeza. Muito obrigada, que Deus te abençoe. Também. Amém, você também. Eu vou ficando por aqui, deixando meu beijo, meu abraço. Muito obrigada pelo carinho e atenção de vocês. Eu volto numa próxima oportunidade com mais matérias importantes como esta para vocês. Tchau, tchau.